Ora, viva, bom dia! Então, como estão vocês? Tudo bem? O fim de semana foi bom? Nós por cá vamos bem, graças a Deus. Então, hoje é segunda-feira. Espero que a semana corra bem para nós todos, dentro do possível. O tempo hoje não está muito bom, está orvalhando, devemos tirar vocês e está nublado. Aqui são mais ou menos umas 9h30 da manhã. Vim tomar aqui um café com vocês, porque de manhã é que começa o dia. Sei que muitas partes do mundo ainda vocês estão a dormir quando estou a gravar, mas também sei que tem pessoas que acordem e querem ver os meus vídeos para tomar o um café comigo. Enfim, vou mostrar aqui o tempo. Para vocês verem essa chuvinha muito miudinha que está aqui. Não está frio, o tempo está bom, de temperatura, mas pronto, daqui a dia já sabemos que o frio, frio mesmo, para aqui é lá para janeiro, fevereiro. Até lá o tempo vamos controlando. Vamos mostrar o tempo. Não sei se vai dar para ver, mas está a chuviscar. É uma chuva miudinha, que às vezes custa aparecer aqui na câmara. Mas o tempo está assim, ó. Está tudo fechado, tudo nublado. Enfim, vou tomar aqui o café com vocês, como eu disse. Ó, o nosso cafezinho, a nossa saúde, a nossa amizade. Porque acho que a amizade é uma coisa que eu prezo muito, é ter amizades verdadeiras e não ter aquela amizade só por falar e depois quando a pessoa está passando por um aperto ou se precisa de ajuda, já não é amizade. Já fica só simplesmente, eu vejo uma amiga ou algo assim, sabem? Por isso eu acho que quando uma pessoa é amiga de outra, não fecha os ouvidos, deixa a pessoa falar, dê um conselho, não pense só em si, não pense que por agora estar bem, que não possa ajudar o próximo, porque Deus gosta quando nós ajudamos, nós temos tudo de bom. Deus nos dá sempre tudo do bom e irá dobrar. Se ajudamos uma pessoa sem olhar a meios financeiros e sem olhar a meios de, sei lá, de crenças, Deus ajuda, porque o que vale é a intenção da pessoa. Então vamos tomar esse cafezinho à nossa saúde, à nossa amizade aqui do canal, para todos. Que eu espero um dia tomar um café com vocês, seja lá onde for. Vamos tomar. Eu costumo tomar sempre o restinho depois. Com assim, vim fazendo a receita, vim bem com vocês na mesma. E, enfim, tá, o tempo está, como eu já disse, e agora vou fazer a nossa receitinha, que é uma receita simples. Toda a gente de certeza que sabe fazer, mas cada pessoa tem a sua maneira, tem o seu dom. E eu gosto de gravar porque tenho um sonho muito grande, que é o da cozinha. Então, para quem quer acompanhar a minha receita de hoje, fique comigo. Aqui eu tenho a nossa receitinha de hoje. Eu vou mostrar o que é que eu vou fazer. Eu vou fazer aqui feijão. Para fazer com o feijão, tenho aqui uma beterraba, porque tem muito ferro. O feijão também tem, é muito bom. Esse feijão eu já tenho enlatado. E o que é que eu faço? Eu escorro a lata e passo por várias águas, porque aquelas águas que vêm no feijão dá muitos gases. Ó, eu vou mostrar aqui depressa. Como está o tempo? Do nada, de uma chuvinha, ó.
Estava só uma chuvinha, como eu estava a dizer a vocês, ó. Fechou-se. Com uma chuva forte. Mas pronto. Enfim, como eu estava a dizer, o feijão eu costumo a passar por várias águas, porque aquela água que vem no feijão provoca muitos gases. Aqui eu tenho uma beterraba picada, tenho aqui um bocadinho de pimenta da terra, polpa de tomate, um bocadinho de orégano, porque eu gosto com o feijão. Tenho aqui vinho. Este vinho eu vou utilizar não só para o feijão. Tenho aqui o azeite, que é para temperar. Tenho aqui esta cebola que eu tenho aqui, que está meia verde. É cebola, alho. Tenho aqui alho francês também, que eu triturei. E um pouco de salsinha. Por isso ela ficou assim, com esta cor. Tenho aqui mais polpa de tomate, porque eu vou usar para fazer esses bifinhos com esses legumes. Os bifinhos eu não temperei. Eles são assim, muito fininhos, ó. Já mostrei várias vezes aqui no meu canal que esses bifes são muito bons e muito rápidos de fazer. Por isso não tem problema se vocês temperarem na hora, porque eles recebem muito bem e depressa o sabor. Aqui eu tenho brócolis e cenoura. Sim, é congelada, era bom se fosse fresca, mas pronto. É mais fácil ter isto em casa do que ter fresco. Tenho aqui sal para temperar as receitas. Aqui tem salsa fresca picada, tem aqui vinho branco, tem aqui dois chouriços caseiros. Quando eu falo caseiro é porque é feito em casa e não em outras fábricas de fazer o chouriço. E tenho aqui arroz, que eu vou fazer arroz com chouriço, com vinho branco e vou colocar um bocadinho de salsa. Ali eu vou fazer os legumes com os bifes, como eu já expliquei. E aqui vou fazer um feijão frito na frigideira com beterraba. Eu espero que vocês gostem. Para quem quiser acompanhar a receita, pois então fique comigo para ver o resto. Vamos começar por colocar um fio de azeite. Vamos colocar a cebola, o alho. E o alho francês e a salsa, como eu expliquei. Vamos deixar que refogue aqui um pouco. Vou colocar orégano. Pimenta da terra, mais ou menos uma colher. A beterraba, larga uma cor tão bonita. Colocar metade de 26. Vamos mexer sempre.
vamos pôr agora a polpa de tomate. E vamos pôr também o feijão. Vamos mexer sempre aqui com cuidado. Vamos pôr também uma pitada de sal. Uma vez que o feijão não tenha sal. E tenho aqui duas latas. E um pouco de salsa. Vamos mexer tudo. E pronto, vamos agora estar a mexer aqui até ele fritar aqui um pouco, ficar mais mais molinho ainda. Ficar com aquele aspecto mesmo de feijão na frigideira, sabem? Eu vou mudar agora aqui de boca de fogão para daqui a bocadinho já provo, já vejo como é que está. Aqui agora eu vou começar a fazer os nossos bifinhos com os brócolos. Começar por colocar aqui a cebola, como eu já disse, com o alho francês, um pouco de salsa. Pegar numa outra colher de pau e vamos deixar que refogue um pouco. Aqui neste fervedor estou fervendo água para fazer depois o feijão, o arroz. Perdão. E vou começar por colocar aqui os bifinhos. Eles são tão fininhos que eles, é muito rápido que se faz. Agora vou deixar com que eles fritem assim aqui um pouco, fritar aqui neste tempero da cebola com o azeite. Depois eu vê-los virar e aí eu começo a colocar os temperos. Depois dos bifinhos estarem bem
refogados ou estufados, como queiram dizer. Eu vou colocar agora o resto dos temperos. Ok? Então aqui eu vou colocar um pouquinho de sal. Pimenta da terra, mais ou menos uma colher, tomilho, esqueci-me de mencionar aqui que eu gosto muito de tomilho, o restinho de vinho, vamos mexer. Vou colocar também mais ou menos umas 4 colheres de sopa de polpa de tomate. Quem não quiser pôr a polpa de tomate, se gostar mesmo dos bifinhos, logo que esteja bem temperados, eu não posso comer. Também pode fazer. Porque é como eu digo, eu venho aqui dar só essas ideias, mas cada pessoa faz da receita à sua maneira, ao seu paladar, da maneira que gostam. E agora eu vou colocar aqui os legumes, vou colocar os brócolos e a cenoura, porque os bifes, como eu já disse, são muito finos, eles cozem muito depressa e a cozedura dos brócolos e da cenoura, uma vez que eles já estiverem aqui a estufar um pouco, é o suficiente para eles cozerem. E agora eu vou colocar aqui a água. E depois ajustamos o sal mais perto do final. Vou buscar ali a água rápido. Sei mais ou menos. Vamos libertar do fim da panela o que fica agarrado, porque isso é que faz o nosso molhinho ficar gostoso, porque é o nosso tempero que nós colocamos. Pronto, agora fica aqui e quando ficar pronto eu mostro a vocês. Entretanto, uma coisa, o feijão também já está pronto. Ok, então até já. E agora vamos fazer o arroz de chouriço. Vamos colocar um pouquinho de azeite, mais ou menos uma colherinha. Não vou colocar muito azeite porque o chouriço já é bem temperado. Vou colocar a cebola, o mesmo tempero de cebola que eu coloquei nos outros cozinhados. Aqui eu vou colocar já o chouriço. Aqui no chouriço, que eu deixei aqui a fritar um pouco, eu vou colocar o vinho branco,
e vamos mexer assim para soltar o que fica no fundo da panela. Não vou colocar mais tempero nenhum, porque o chouriço já está muito bem temperado. Só simplesmente vou pôr a salsa, porque acho que fica muito bom o arroz chouriço com salsa. E tenho aqui o arroz. Batemos o limo um pouco e vamos deixar que fique aqui a puxar um pouco antes de colocar a água. Vamos deixar aqui uns minutinhos. E agora, deixando aqui um pouco, assim uns minutinhos, isto, o arroz aqui a refogar com o chouriço, vamos colocar a água. A água eu coloco é uma de arroz para duas de água. Lembrando que eu gosto de fazer estes cozinhados assim, é com arroz agulha. Acho que fica melhor com os pratos. E o arroz carolim acho que é melhor para fazer tipo doçaria, arroz doce e outros pratos. Mas vai variar de pessoa para pessoa, cada uma tem o seu gosto. Pronto. Agora vou mudar de boca de fogão para ir cozendo lentamente, porque o arroz não quer pressas para cozer, senão fica encurvado. Fica mal cozido, ok? E outra coisa, não mexe mais o arroz. E assim fica o nosso almoço. Depois de eu colocar os legumes aqui nos bifinhos de porco, eles cozeram rápido, como eu já tinha dito. Eles são muito fáceis de se fazer. Coloquei uma salsa por cima, que dão uma cor espetacular, um prato muito bom, muito nutritivo. Aqui tenho o feijão, ó, o feijão ficou assim, meio amassado, sabem? Aquele feijão típico, antigo, que as nossas mães faziam na frigideira, que ele ficava meio amassadinho, sabem? Quase desfeito, então. Ele ficou assim, está muito bom. Coloquei também uma salsinha por cima. E aqui fica o nosso arroz. Ó, o nosso arroz com chouriço. Também coloquei essa salsa por cima. Não coloquei sal, porque o chouriço já de si já estava muito bem temperado. Ok, eu espero que tenham gostado deste almoço típico daqui dos Açores. Que façam, que me digam nos comentários, como eu costumo receber pessoas a dizerem que fazem as comidas que eu faço e que gostem muito, pois eu espero que sim, que gostem e que façam. Deem um like se gostarem do vídeo, para o YouTube perceber que vocês gostem, para fazer crescer mais além. Muito obrigada, porque está chegando várias pessoas, estou muito feliz com vocês a partilharem nas vossas redes sociais. Subscrevam-se no canal, ativem o sininho para receberem as notificações de novo. Para as pessoas que não têm a conta aqui no YouTube, que não podem dar like, pois vejam os meus vídeos se gostarem na mesma, porque assim também já estão a contribuir para que o canal cresça. Espero que vá bem longe, para que os Açores seja mais conhecido pelo mundo fora. Muito obrigada, muitos beijinhos e até outro vídeo.